Olá, somos da Quadro Galeria de Belo Horizonte, Minas Gerais. Estamos aqui na primeira edição da Arte Rio 2011. A feira super bacana, super bem visitada, bons negócios, bons contatos. Eu aguardo todos vocês aqui. Um abração. Estamos aqui ao lado da obra da Amélia Toledo, a grande artista paulistana. Essa obra chama Dudu. É uma obra super importante na trajetória da artista. É da década de 60 e foi reeditada agora para a Bienal de São Paulo de 2011. Sejam bem-vindos.